Envío. Aqui stories. Opa, mais uma live bomba enquanto meu novo celular não chega. Aquela live que a gente nunca sabe quando que o celular vai explodir ou não. Então só cola aí, vou jogar uns GDzinhos, depois fazer um postzinho pro top 1. Deixa aí o link, valeu. Mais uma live bomba enquanto. Show. Só divulgar aqui a live no Instagram. Não tô nem colocando no celular pra não ter perigo de desligar, velho. Quem não sabe, meu celular tá com problema. Pior que Quando o meu. celular não chega, aquela live que a gente nunca sabe quando que o celular vai explodir ou não. Então só cola aí, vou jogar uns GDzinhos, depois fazer um postzinho pro top 1. Deixa aí o link, valeu. Opa, mais uma live bomba enquanto meu novo celular não chega. Tá, deixa eu ver aí quem tá no chat. Salve, Tainá. Opa, salve, William. Salve, Caiozinho. Salve, cachorro. Que é isso, velho? Bora jogar de Golem de Elixir, velho. Vocês gostam de um gameplay boa? Eu sei que vocês gostam, velho. Salve, Tribe Mau Mau. Boa noite, Daniel. Salve, Tex. Salve, Alisson. Salve, John. Salve, Among Us. Salve, Quebrinha. Salve, esses Master. Enfim, vamos aqui dar uma aula de jogabilidade, né, aqui pra vocês. Aquela aulinha de Clash Royale que todo mundo gosta. De Golem de Elixir. Eu sei que vocês gostam, velho. Quem gosta de Rogue Cycle, de Mineiro, vocês gostam aí. O bagulho é ver um gelatina, velho. Todo mundo gosta de um gelatinão, né? Quer dizer que você aí não gosta de um gelatinudo. Deixa eu ver aqui, ó. É isso, joguei muito sobre isso. É isso, velho. É esse o Clash que eu jogo pra. É isso. Pronto. Jogamos melhor aqui, já vou levar a primeira. Mano, é isso, velho. Chiclete na ponte, é curador, é tudo atrás. É isso que me deixa orgulhoso, velho. Da minha gameplay. Esse classe é campeão. Não! Brincadeiras à parte aqui, é bola de fogo do amigo também, né? Por favor. Jumentaço. Vamos combinar aqui, né? Vamos fazer meme, mas também não estamos. É isso. Cara, isso aqui é uma obra de arte, velho. Pô, eu queria botar essa gameplay num quadro, pendurar na minha. No quarto, velho, na parede aqui. Eu fico orgulhoso disso, velho. Boa noite, Sérgio, que é isso? Tamo junto, velho. Bom, seja lá o que você vai fazer. A não ser que você vai matar alguém, aí eu não desejo nada bom pra você, não.
Salve, Adrian. O cara não consegue fazer nada. É, assim, é. Não vou falar como se o Golem de Elite estivesse forte no meta. Mas geralmente contra deck de P.E.K.K.A ele é muito bom. Geralmente, né? Muito bom. No geral, independente sim do meta. Mas nos metas passados ele não tá forte não. Que é isso, nem morreu a cabana. Como ele não tem feitiço, eu posso sempre estar cabana de bárbaros assim. Eu acho que ele não tem bola de fogo, né? Acho que ele tá de tronco. Não, ele tá de bola de fogo, ok. Ele tem tornado, bola de fogo e torre bomba, cara. Senão vai ser lá muito interessante, não, mas tranquilo. Pra o dragão elétrico aqui, se ele tentar quebra, só atrás. Tentou olhar um arqueiro. Tá. Não acho que vai focar na gelatina, não vou ter muito problema. Daqui um espírito de cura. Como ele tá com pouco elixir, talvez isso dê bom. Talvez. Beleza. Tá. Vai vir uma bola de fogo. E aí eu acho que não vai dar muito bom, não. Opa! Por que ele não esperou pra dar bola de fogo, velho? Perdeu a torre. É isso. Cara, se ele dá bola de fogo ali, acabava, poxa. Foi bem inocente. Já vou aproveitar e dar cabana de trás. Aqui. Eu vou dar um tornado bem bosta. Perdendo a torre, parabéns pra mim. Errei o time ali. Mas aparentemente não tem muito problema porque eu tô quase dando três coroas, né? Bom, ressaltar ali. Tá. Eu acho que o que eu tenho que fazer aqui é ciclar dois golems de elixir. Naquela torre do rei. E spamar o meio pra não deixar ele. Dar a torre bomba, né? Então vou tentar fazer exatamente isso. Deixa eu ver, quebra muro, já defender. Do outro golem de elixir na ponte. Vem na pontinha. É isso. É isso, cara. Amassado. Nossa, três dragão elétrico, olha isso. Eu tive a torre do rei no tornado, né? É porque tem um timing exato que é mais ou menos assim. Você puxa primeiro o primeiro quebra-muro que tá vindo, e aí depois o outro vem. Porque se você puxar os dois juntos, o tornado não vai. Só que eu errei o timing. Acontece. Pro players are not allowed to use eagle and one out. I'm just using her. You can just watch her. Like you just watched her. Playing it just fine. It's a normal deck play. There's nothing wrong with it. Tá, aparentemente 2.6 e eu não sei porque ele tomou tanto dano ali. Não, tá, deve ser rainha. Se for rainha com terremoto, eu não vou dar nem a cabana, velho. Aparentemente rainha é terremoto. Não vou dar nem a cabana, não. Senão eu só vou dar valor pra ele. Mano, eu vou ter que dar o golem de elixir, velho. Vai ser uma bosta. Tá. Por favor, não morre. Ah, não. Tá. Ele vai tomar um 4 de elixir ali no Sedex. O Baby vai focar na rainha, né? Tá. Eu não gosto de você. Que é isso? Tamo junto, velho. Dá o barril aqui pra Valkyria voltar.
Pensei que ele fosse dar corredor, por isso eu tentei isso. Mas pelo mundo é o gol, vou defender aqui. Vou fazer um pushzinho aqui. Primeiro dar a curadora pra projetar ela em 5 mais rápido, depois gol de elixir. Ver se eu consigo aqui pelo menos matar essa rainha. Não tomar dano ali na volta. E aí ele vai um contra-ataquezinho meio forte, né? Com esse elixir que ele vai ganhar. Deu um dano legal também. Não foi um dano ruim, não. Foi tão ruim. Se ele der corredor, 2 espíritos de cura pra puxar a Valkyrie e o tornado no Hog. Tá. Aqui. Eu realmente nem sei o que eu vou fazer, cara. Eu acho que eu vou tentar ciclar 2 curadoras nesse push. E torcer pra ele não saber defender. Ah, não. Nossa, tá me zoando, velho. Aí eu já perdi. A não ser que morra essa. Tá, morreu a rainha. Mas 2 torre bomba vai ser difícil de passar, né? Torre bomba vai ser duro de passar também. Beleza, ele deu uma Valkyrie ali meio ruim. Esse pra vir um rogue aqui, eu dou. Cabana de bárbaros. Assim não é mesmo? Vamos ver se vem terremoto. Não, não veio. Beleza, agora veio. Ok. Veio terremoto e tronco ali. Aqui eu vou tentar spamar. Beleza, tá pegando na torre. Isso é muito legal. Fazer assim pra pegar na torre. E aí ver se eu ganho. Parou de pegar na torre, provou que ele andou. Ah, ganhei. Projetinho TW Lucas. Não, que é isso. Obrigado pelo 5. Só falar. Estou sempre de ouvidos abertos pra ofertas. Jogou com a mente. Não muito. Não muito. Vamos ser sincero aqui que eu tô de Golem de Elixir. Tá, aqui eu ativo. Aqui eu vou dar uma curadora e aí eu não vou ativar, né? É, às vezes as pessoas são burras e só percebem um segundo depois do que elas acabaram de fazer. Eu joguei a ativação ali fora, né? Por isso minha. Tá, eu acho que eu acabei de me lascar, tá? Eu acho que o que acabou de acontecer aqui foi eu me lascando. Vamos ver. Você pode não ativar a habilidade. Mas ele pode tentar ativar a torre. Com o quê? Talvez um barril de esqueletos. Ele vai tentar, então eu vou dar o predict aqui. Tá, tranquilo. Beleza, esse barril não vai bater e eu não deixei ele ativar a torre, então eu conto isso como stomps, eu diria. Aqui eu vou precisar do espírito de cura pra tancar o morteiro e pegar os morcegos. A não ser que ele não deu os morcegos, que deu um esqueleto, né? Tá. Tá bom. Aqui eu vou dar um barril de bárbaros. Beleza, não bateu. Tranquilo. Ele deve ter alguma coisa bait, talvez uma gangue que ele possa tentar combar agora, vamos ver. Tá, morcegos não vai ter problema, eu vou dar aqui o galeto um pouquinho mais alto, pra não ir no mineiro, né? Provavelmente ia vir naquela posição. Tá, ele tem mineiro e barril de esqueletos, eu acho que ele não tem feitiço. Espero que não tenha, se ele tiver pode ser um probleminha. E aqui se eu consigo pegar um... Tá, não vai dar pra pegar nada. Beleza? Isso aí vai morrer. Isso é bom. O problema vai ser só o rei esqueleto dele. Eu vou dar um bebê dragão. Se ele ativar a habilidade aqui, eu pelo menos não vou ter problemas. Tá. A curadora de trás, o golem de elixir aqui já tancando ela. E o... ela vai passar na frente do golem de elixir, velho? Não, né? Amém. É isso. Então. O barril de bárbaros, dá o bebê dragão pro Filivete, vai habilidade com toda a certeza da minha vida. Aí que eu dou só um tornado. E tá defendido. Tá. Aproveitar aqui esse outro lado pra fazer um pushzinho também. Tá.
Esse Goblin com dado dele tá me engolindo, cara. Olha isso. Tá. Eu acho que eu perdi já. Não sei nem o que eu faço aqui nessa situação. Já era. Tô lascado. Não, não, já era, velho. Tô com defendido aqui, não. Beleza. GG, joguei mal, eu acho. Eu teria um jeito de ganhar isso aqui, acho que sim. Mas, definitivamente eu não joguei bem, mas eu poderia ter feito algo melhor. Com certeza, por mais que fosse difícil. Acho que a ativação que eu errei no início custou bastante também. Ele vai dar um daninho ali, mas não tem problema. Deve estar de P.E.K.K.A, né? Se ele der uma P.E.K.K.A aí na frente, isso aí vai me dar um probleminha que eu não vou gostar. Eu vou dar tornada aqui, tanto pra matar os insetos, quanto pra acabar com essa bruxa mãe logo. Ok. Deu a file, vou fazer um pushzinho aqui. E já eu vou ali pra falar pra minha família fazer aquele silêncio que só eles sabem, porque tá um barulho da desgraça na casa, cachorro latindo. Tá de lascar isso aqui. Nossa senhora, o cara lançou a melhor bola de fogo que eu já vi na minha vida, velho. Meteu serinho essa fire. Eu não vou nem dar o golem de elixir pra tancar, velho. Já era. Agora eu vou dar. Olha como o roxinho vai. Oxi. Errei a ativação, boa. Joguei o Fina. Cara, o deck ele contamina o cérebro. Eu tô com essa teoria. Eu não jogo assim, entendeu? Isso aqui não é normal, meu. Tem que ser porque eu tô jogando de balão de lixo. Sei lá, velho. Só jogar tudo mesmo, né? Pensando demais. Joga tudo aí que tá bom. Deixa eu botar pra bater no rei aqui. E matar logo essa bosta, porque o dragão lá que ele não tava pegando na rainha, né? Ou na bruxa mãe. Preciso dar uma curadora. É só dar um golinho de lixo no meio, né? Acabou. Veja. Muito bom jogo, tá? Muito bom jogo. Tá, cansei dessa bosta aqui. Já me deu. Vamos jogar igual gente. Jogar de Denizito. Vamos se divertir hoje, velho. O objetivo hoje é a diversão. Corredor, mago, bola de fogo, cavaleiro. Visita BR, ele é da Bolívia, velho, eu acho. Tem diversão jogando. Mano, vocês têm diversão jogando de log bait, velho. Diversão é essa de vocês?
conceito de diversão de vocês aí tá estranho, velho. Duro, eu diria. Tá. Dá um troncudo aqui. Ver como é que vai ser essa situation. Não! Errei o tornado, acontece. Tem que dar um tronco ali pra corrigir. Tá. Bloqueando a ponte aqui. Canoa de fogo. Tornado. Corredor aqui pra tancar. Tem um veneno ali meio meia boca. E se ele gasta bastante aí, fazer outro quest gigante que ele te traz. Tudo que ele gastar provavelmente vai morrer pra bomba, né? Então, tá de boa. Um cavalinho pro outro lado. Isso aqui vai ser bem difícil de passar, né, velho? Dá um mago aqui. Beleza. Gastou ali o barril de barco, já vou dar exército. O mago de gelo, ok, tranquilo. Gastou o tornado. Vou ver se eu consigo pegar a lápide aqui. Ok. Um hit de rogue, tá bom. Tá ruim não. Ó, merda. Aqui eu vou dar a cavaleira e pronto. Ó. Gigante que ele tá tancando ali tudo, eu vou dar um mago pra dar um apoio moral ali no final. E aqui eu vou ter que baitar o barril de Bárbara, senão ele vai dar no meu mago, né? Aqui um tornado na Valkyria, pegando tudo ali, o mago mata tudo. Ele não gastou nada ali. Acontece. Ok. Gigante esqueleto. Aqui um cavaleiro. Tentar beitar o veneno dele aqui. Ativou o rei, interessante. Agora chegou a hora de fazer aquele spam gostoso, né? Pra ver se eu consigo passar. Aparentemente não. Aí ele vai ficar mandando BM, velho. Quantos anos de irmão, velho? Se eu não ganhasse com 100-0 desse aqui, está legal, né? Veja. Esse daqui é do Denizito? Sim. Cara, eu não vou mentir, é um deck divertido, mas que não seja muito bom não, é divertido. Eu vou jogar de novo, inclusive, com ele. Eu tô cansado hoje, gente. Eu só quero brincar, véi. Desculpa aí, vocês queriam um gameplay assim top, avançado. Eu só quero brincar.
Hoje eu tô meio estressado, sabe? Quando você só quer. Você entra no jogo que você não quer tryhardar. É, sou eu hoje. Não quero de jeito nenhum, velho. Você peca. Uma típica desculpa de um. Mas eu joguei bem aquela partida. Eu não tô jogando mal, tô jogando de gigante esqueleto com mago. Não sei se você entendeu o sentido de trollar. Caramba, que boluda. Adorei. Eu realmente pedi porque o cara era 595-0, né? Não tinha o que fazer ele. Não passava nem com uma macumba ali. Já a segunda bola de jogo que os caras erram. Mano, nervosismo, né, velho? Se você visse o nome Lucas X Gamer na sua tela, se acertaria uma bola de fogo, entendeu? É a pressão psicológica, do peso do nome. A camisa pesa, velho, que eu vou falar. Eu vou falar o quê? Se o manto pesa. Tentar predict pra brincar, mas beleza. A vitória eu já tenho, tá ligado? Agora a busca é pela humilhação do adversário. Só ganhar não tem graça. Vocês não entendem aqui. Eu acho que eu vou push, velho. Vou puxar mesmo. Deixa eu trocar aqui de contra pro push. Eu maximizei a minha rainha aqui, inclusive. Depois eu puxo ela pra não ter que puxar tão de baixo na ladeira aqui na live. Deixa eu só trocar a conta. Porque push no 6600 é meio zoado, tá ligado? A galera não gosta de assistir. Joga isso aqui. O que você acha que será mudado no próximo balanceamento? Cara, assim, o que eu acho que eles vão mudar é Rainha, Cavaleiro Dourado. Pô, o resto aqui é difícil, né, velho? Balanceamento, geralmente, quando são bem espaçados, eles tentam trocar umas cartas, então eu não tenho como saber. Mas. Assim, certeza, Rainha e Cavaleiro Dourado. Deixa eu ver aqui mais cartas. Provavelmente vão nerfar um pouquinho os porcos, talvez o carrinho de canhão. Mas certeza, certeza, eu tenho o Cavaleiro Dourado, a Rainha. E 90% de certeza que eles vão nerfar um pouquinho os porcos, velho. É, também acho que podem tocar no carrinho. Talvez eles tentem um nerf ou buff surpresa que eles sempre fazem. Acho que nerf não, mas um buff surpresa geralmente eles sempre fazem. Eles buffam alguma coisa tipo, sei lá, mago, bruxa. Esse tipo de coisa que eles fazem do nada. Talvez eles façam isso. Eu espero inclusive que façam. Eu queria ver um maguinho no meta, uma coisa assim. Diferente só.
top 43. É sério que já tem o cara de hack de novo, velho? É o Ian, oxi. O que, que tem de errado com o top 43, velho? Não tem ninguém aqui de errado que eu tô vendo nesses tops. Tô vendo aqui se o cara não caiu ou se não subiu, não tem nada a ver aqui. Deixa eu ver, 41 também normal. Tudo normal, velho. Que top é esse que vocês estão falando, velho? Local? Não, mas top 43 local vai ter o quê, velho? Tanar. Não tem nada, gente. O hack tomou ban? Tomou, por isso que eu não tô entendendo a galera falando, ai, é top, sei lá o que, tá ligado? Tipo, mano, o cara já tomou ban. Melhor deck dessa temporada. Cara, melhor deck é o que não existe. Assim, melhor deck do jogo. Todo deck toma counter e tal. Mas o deck que tava sendo mais utilizado na ladder na temporada passada era Mega Cavaleiro com Domadora Rainha. Com Bola de Neve, Espírito Elétrico, Bandida, Fantasma, Relâmpago e Domadora. Quanto anos você tem? 18. Eu faço 19 dia 2 de abril. Eu acho que com esse deck não é bom começar de broca, velho. Eu acho que eu vou começar a parar de fazer isso quando eu estiver jogando com isso aqui. Eu acho que começar de broca só é bom com Broca Cycle, velho. Não sei. Uma dúvida que eu tenho aqui. Eu vou depois treinar um pouquinho mais com esse deck e avaliar. Por enquanto, acho que tá muito cedo pra eu desanusar ele tanto assim pra saber não. Ó, dá um arqueiro aqui pra ele bater no mineiro e pegar na torre. Beleza, beleza. Usar habilidade não, do bola de fogo. Dá o carrinho aproveitando um pouquinho de vida do mago elétrico ali que tá. Tá bom. Dois hits de mago elétrico. Ele subiu pra 35, vou olhar depois então. Se eu não achar nada aí, vocês estão falando. Aqui. Não sei se lava com balão, imagino que não. Acho que lava miner isso aqui. Mas está aparecendo bastante, então lava miner. O arqueiro aqui bem inclinado. Nossa, que timing, velho. Mas eu vou perder a torre do mesmo jeito, mas com um timing bonito. Perdi a torre, mas foi bonito, tá ligado? O que importa é ter sido bonito. A torre na outra partida já vai estar em pé, tá ligado? Mas o clipe é só um. Não vai voltar, não vai acontecer a mesma coisa, entendeu? O clipe, cara, é só um. Então não importa. Tem que fazer jogada bonita mesmo. Bom. Eu não sei nem como que eu vou defender isso aqui, velho. Eu acho que eu vou conseguir. Mas não sei nem como. Não tenho feitiço, tenho nada. Tá, jogabilidade ali. Carrinho, opa, opa, interessante. Interessante. Eu acho que aqui vai pegar na torre. É isso, papai. Intimidade. Aqui ele vai dar mineiro ou guardas, aí eu já mato aqui o mineiro e dou habilidade depois.
Porque ele não tem nada terrestre, não pode evitar. Meu Deus, não morreu, não morreu, não morreu, não morreu, não morreu. Ele não tinha morrido, ele não tinha morrido. Tá, ele continua sem nada terrestre, então se ele der alguma coisa ali, ele não vai deixar o dano. Ele pensou que ia dar carrinho. Mano, ele tá até agora com medo, velho. Que fofinho. Tá. Ali eu vou dar a broca, e como ele gastou o mineiro, eu vou dar cavaleiro dourado e habilidade. Ele vai tentar os guardas ali na broca? Não, então ele vai perder a torre. GG. Não me amamar. Mano. Tá suspeito aqui. Tá, essa quantidade de vitórias de três coroas tá estranha mesmo. Mas ele tem alguns, mano, ele tem até final de torneio, velho. Tipo, ele tem posição de torneio global alta, ele tem 20 wins no CRL. Deixa eu botar isso aqui no API, velho. Será que ele rouba a conta, velho? A possibilidade é que ele roube conta, né? Possibilidade é que ele esteja roubando conta, se ele é esse cara aí. Vamos confirmar aqui se é mesmo. Ah, tirei a tela sem querer. Tá. Abri aqui o API. Vamos colar aqui a tag. Dá uma olhada. Cara. Ó, uma coroa. Cadê? Nada. Oxi, partida normal, velho. Normal não. Ah, vocês estão trollando, velho. Tem nada de hack aqui, tô normal. Não, vocês estão trollando. Caiu nessa não. Um ano de jogo com essa quantidade de troféus é impossível. Mano, não precisa ser um ano de jogo, velho. Por exemplo, isso aí é a conta que tem um ano. O cara podia ter outra conta que foi banida e jogou, que é, por exemplo, o Light. O Light tem um ano de jogo, ele não tem mais nada. Ele tem dois top 1 na conta, dois top 1 de torneio global, top 2, top 3. Isso aqui é a conta, velho. Tipo, qualquer um pode ter uma conta assim. Nossa senhora, que barulho da desgraça, velho. O cara já tá vendendo. Mas não, esse cara não fez nada. Eu abri o API dele. Ele tá ganhando normal. Tá jogando normal, velho. Você acha certas distinções de deck skill e no skill é mais habilidade? Cara, no skill, nada é no skill. Vou ser sincero aqui com você. Nada é no skill. Mas tem decks que. É, panela de pressão, sim. A pessoa tá cozinhando aqui. Não tem muito o que fazer. Mas tem decks que precisam de menos habilidade em algumas situações, principalmente. Por exemplo, Lava, Clone, decks, principalmente que você consegue replicar meio como padrão de jogo e ter sucesso. Lava Clone, Spark Fúria, são decks que geralmente você joga do mesmo jeito quase todas as partidas. Então, são decks que são mais fáceis de jogar, mas se fosse no skill, assim, no skill, qualquer idiota faria, tá ligado? É só baixa, não precisa de muito, tá ligado? Não é um exagero. Tipo, ah, qualquer um faria, não. Tanto que qualquer um otário que sobe lá e faz. Porém, é muito mais fácil, muitas vezes os jogadores que têm sucesso com esse tipo de deck, mesmo não sabem usar outras coisas, tá ligado? Geralmente um cara que joga só de Golem Clone na ladder, ele não sabe fazer nada. Um de Lava Clone. Não sabe jogar com outros decks e tal. Geralmente. Tem algumas exceções. Mas isso daí existe pra todos os decks também. Tem cara que é um trick de deck com skill que não sabe fazer nada além daquilo também. Então quem sou eu para julgar?
Qual deck precisa de mais skill? Cara, mas isso não existe de. Isso aí é de situação, cara. Existe decks com mais skill, tá ligado? É de situação. Se você joga de 2.6 e pegar um cara de P.E.K.K.A. Breed Spam, por exemplo, você pode jogar igual uma batata e ganhar. Na maioria das vezes. Agora, se você pega um cara de Lava Loom, aí você vai ter que jogar muito melhor. Entendeu? É situação. Tudo tem situações. Eu devia ter dado isso do lado direito, velho. Então ele vai dar quebra-muro, com certeza ali. Tentou ativar ainda. Por cima. Ui, errei. Não posso. É que eu acho que eu me lasquei, então. Por favor, não volta. Eu vou ter que dar bola de neve e habilidade. Então. Arqueiro. Habilidade. Eu acho que eu perdi, tá? Imagina eu pra quem é perdido. Vou botar aqui um fantasma na princesa. Se ele der recrutas, eu não lasquei. Não lasquei, ele pode atacar o lado que ele quiser agora. Vai dar quebra-muro do outro lado. Deu do mesmo, já era, de qualquer forma. Veja. Joguei mal ali. Acontece. O Atinho não falou, não colocou vocês, tem contato com ele. Não, eu nunca tive contato com o Atinho, eu acho. Eu tive contato com muita gente, cara. Eu já tive contato com o Cauê, principalmente. Bruno. Nossa, eu tô com dor que eu. Foi meus 2 primeiros dias de academia, tá ligado? Eu fazia quando eu. Faz uns 3 anos eu fazia academia. E aí eu voltei a fazer agora. Foram os 2 primeiros dias, velho. Eu tô muito quebrado, na moral. Tô tipo muita dor no ombro. Sabe quando você não consegue nem se mexer direito? Dá pra uma desgraça, velho. Tô nem pensando pra upar com seu domador, eu acho. Ah, você. Tem que ter bola de neve. Eu acho que o carrinho vai tankar ali, pelo menos pra broca. E ver se eu já consigo dar um dano ali. Ou se ele der alguma coisa, o carrinho dá um daninho na coisa, na vida. Fez um papel. Exatamente. Ok. Deu bom aqui. A bola de neve no bandido. Fantasma pegar na torre. Obrigado pelo R$ 1, Pedro Steel. Tamo juntos. Véi, meus ombros estão dando muito. Tipo, ontem eu treinei peito, ombro e costa, cara, todo quebrado. Tipo, muito, muito, muito quebrado.
Parece que um trator me atropelou, passou assim por cima de mim um rolo compressor, velho. Poderia aumentar a tela da gameplay? Cara, é a tela da resolução do celular, mas não se preocupem. Eu tô com um projeto aí de adquirir um iPad eventualmente pra tentar aumentar a qualidade. E justamente porque esse ano provavelmente a CRL vai contar. Vou explicar pra vocês aqui então, véio, enquanto eu tô jogando. Provavelmente esse ano a CRL vai ter ladder igual tinha ano passado. E aí eu tô querendo fazer os finais de temporada na live. Assim, eu vou ver se eu consigo transmitir os finais de temporada na live. Ainda não é garantido. Até porque eu quero criar conteúdo, mas eu sempre vou priorizar. Eu acho que eu tô meio dando a mandiga, tá? Bom jogo. Eu quero criar conteúdo, mas eu sempre vou priorizar a competição. Então se eu precisar focar numa competição, por exemplo, os dias de CRL, eu acho que o Arthur faz live, né? O Kennedy também, eu não vou fazer. O máximo que eu posso fazer é jogar lá de final de temporada. E eu tô com esse plano de fazer isso, e pra isso eu tava pensando, pô, por que eu não compro um iPad? Aí eu, o que que eu faria? Eu entraria na secundária e me transmitiria jogando pra... por duas coisas. Aí eu faria no iPad, seria uma tela maior, e a galera ia ter menos esse problema com o tamanho da tela, porque muita gente reclama. Então seria uma tela maior pra ser no iPad, porque a resolução do iPad é maior. E... eu transmitindo de outra conta, eu poderia jogar aqui tranquilo sem tomar snipe. A galera não ia saber quando eu tava procurando. A galera não ia saber que cartas eu tinha na mão quando eu estivesse jogando. Vocês só não iam ter a experiência, por exemplo, de agora ver como assim, ó, ver assim a minha mão. Ia meio que ser como se vocês estivessem assistindo pela lista de amigos mesmo. Mas é a melhor opção que eu tinha, aumentaria a tela e me protegeria pra eu poder fazer o meu push tranquilo no final de temporada. Até porque o final de temporada é importante, porque contaria pra CRL. Isso se eles não mudarem o formato, né? O que eu acho que eles não vão fazer. Mas aí não tem graça. Cara, é o que eu posso fazer. Tipo, eu quero criar conteúdo esse ano, mas eu nunca vou colocar conteúdo acima de competição. Porque eu sou, cara, eu sou tarado competitivo no Clash Royale. Eu sou um jogador profissional, entendeu? Eu não sou um streamer, eu sou um jogador profissional e um streamer. Agora eu tô virando um streamer, né? Aí a questão é... tá, vocês podem achar ruim, mas tipo, eu não vou transmitir final de temporada valendo CRL. Nessa tela sim. Eu não vou arriscar do mais Nike, tá ligado? Vale, tá valendo a maior competição do jogo, eu não vou arriscar de jeito nenhum tomar Snipe pra fazer live. Então aí seria como... aí seria, vocês iam assistir pelo Arthur, como vocês já provavelmente fazem, ou por algum outro streamer, Drex, em Rockstar, esses streamers que transmitem no final de temporada. Ou seria a ideia do iPad. Mas aí eu faria isso só no final de temporada, nos outros dias eu teria essa telinha aqui, jogando normal pra vocês poderem ver tudo. E aí, com esse final de temporada, eu também poderia fazer a questão da de telar, né, as partidas, se eu não estiver jogando no momento. Porque seria na minha secundária, então eu poderia deixar as partidas telando enquanto eu procurava, enquanto eu organizava um snipe, até porque eu snipe, né, normal, todo mundo de top ladder praticamente sniper. Eventualmente. Então enquanto eu tava ali planejando, fazendo meu planejamento de ladder, eu conseguia deixar vocês com algum conteúdo na tela. Enquanto eu tô procurando, dá pra deixar alguma coisa na tela, então. Eu acho que é interessante. O hacker tá vendendo o match derrubar por 15k de dó. Mano, quem vai comprar essa bosta? Ninguém vai comprar isso. Tipo, eu acho que você tá zoando, né? Porque ninguém vai pagar 15k de dólares, né, no hack. Só porque a pessoa provavelmente vai tomar ban, né? O jeito dele vender seria ele fazer um preço acessível pra ter muita demanda, muita gente coisando. E aí ficaria uma hora e ia ficar meio que inviável pra própria Supercell ficar banindo, porque tem muita gente, tá ligado? Ia dar trabalho. Se ele vender por 15k de dólares, ele não vai arrumar nada, velho.
Só se algum jumento rico comprar, porque o cara tem que ser bem burro pra gastar 15k de dólares só pra levar um ban depois. Porque o cara não vai ter nenhum benefício em troca, tá ligado? Nada que vai fazer valer a pena. Se ele aparecer top global, ele vai ser banido, a galera vai estar ligada nisso. Agora, se ele vender por tipo um preço mais acessível, tipo, sei lá, uns 20 dólares, tá ligado? Aí a galera que tá, tipo, sei lá, nos 5K começar a jogar. É muito mais difícil um jogador de 5K ter a visibilidade do que ele, um jogador teria no top global. Então, quando começa a acontecer isso no top global, todo mundo presta atenção, tá ligado? Se esse cara fizesse isso daí e não passasse dos 5K, tipo, mesmo de propositalmente, mano, ele ia estar hackeando até hoje, velho. Porque ninguém ia prestar atenção nisso, tá ligado? Todo mundo ia pensar que era conexão. Ah, caiu minha internet, acontece. Entendeu? Enquanto eu falava isso, eu gastei minha broca. E se ele der gigante elétrico ali na frente, eu tô lascado. Eu não tava prestando atenção. Tá porra da broca. A gente só temos 5 mil troféus, somos... Não, é porque... Mano, mesmo as pessoas do top... Tipo, todo mundo que joga nunca teve hacker nesse jogo. Esse jogo nunca teve hacker. Então toda vida que acontecesse o que o hacker fez ali, todo mundo ia pensar que era internet. Ninguém ia pensar, ah, meu Deus, um hacker. É impossível alguém pensar, ah, um hacker. Tá ligado? Mas aí, como ele tava top alto no Clash, a galera começou a olhar e pensar, mano, que é isso? Tem alguma coisa errada, tá ligado? Principalmente pelo deck dele. E tipo, mano, um cara desse tão alto com um deck desse, a galera já presta atenção, tá ligado? A galera já pensa, pô, tem alguma coisa errada. Que tem? Deixa eu dar uma olhada aqui nesse cara, já chamou a atenção. Agora, se ele tivesse numa faixa assim, tipo 6K, 5K, a galera meio que ignorar, tá ligado? Que é um público mais casual, querendo ou não. Ninguém fica prestando atenção. A galera não ia puxar o Royale EPI dele pra prestar, pra investigar, tá ligado? Será que eu consigo 7 com 3K de 2,6? Obrigado pelos 10 reais, Lucas. Cara, acho que sim. Acho que sim, tranquilo. Então, meio que não ia chamar essa atenção, tá ligado? Que chamou. Na verdade, já teve hack. Cara, o máximo que já teve foi um cara russo. Em 2017, ou foi 2016, se eu não me engano, que ele conseguia crashar o jogo das pessoas quando terminava a partida. Tipo, quando terminava a partida, não, no meio da partida. Então, tipo, era mais ou menos assim, ele jogava o jogo normal. Se ele fosse perder, ele meio que derrubava a partida, crashava o jogo dos dois. E quando voltava, era como se não tivesse acontecido a partida. Então ele nunca perdia, porque toda vida que ele fosse perder, ele derrubava o jogo. Só que isso não, mano, não durou nem 2 dias direito, velho. A galera resolveu muito rápido, tá ligado? Eu acho que, cara, não sei. Não sei. Coloco no mod, já tô com o mod online, pô.
Então, algum chute pra quais cartas eu tô tomando? Cara, de certeza, rainha e cavaleiro dourado. É, palpites, além disso, eu acho que talvez carrinho de canhão, porcos. E aí as outras ficam um pouquinho mais difícil de opinar, tá ligado? Aí de resto eu não sei te falar. Depois eu dou uma olhada ali em todas as cartas que eu baixando e tento fazer um palpite. Mas se pá, vai ser uma temporada com menos nerfs, cara, dessa vez. O jogo, na minha opinião, o jogo tava bem balanceado antes dos campeões selecionados, tá? Eu tava adorando o meta. O único problema era os porcos, que tinham que ser um pouquinho nerfados só. Mas eu tava gostando bastante do meta, eu acho que tava bem balanceado. Aí lançaram os campeões e virou essa baixaria. Toda hora tem rainha, toda hora tem cavaleiro dourado. Porque essas duas realmente estão quebradas. Tô com medo do fantasma real e bandido. Da bandida eu duvido muito. Fantasma também. Eu duvido, duvido. Duvido bastante, velho. Não. Não acho que faça sentido, não. Eu acho que vai ter mais buffs na próxima temporada. Talvez eles toquem no gigante elétrico, mas eu não acho que mereça. Eu acho que é pelo público casual, que sempre reclama. Mas não sei também. Não, que ele tá muito... Não, eu acho balanceado. Talvez eles nerfem a lápide também. Talvez, talvez. Não sei se eles nerfariam tão rápido. Tá ligado? É bem talvez porque... Eles geralmente não tem esse costume de nerfar uma carta depois que eles acabaram de buffar, tá ligado? A não ser que a carta seja muito, muito quebrada e todo mundo esteja pedindo. Só que a lápide não é isso, só acho que ela tá muito forte. Não acho que tá quebradaça. E tal. Só tá forte. Quais as melhores BRs na sua opinião? Cara, acho que eu, Samuel e Wallace. Sem ordem, entendeu? Acho que eu falando os três mesmo. Terremotos. Nossa, bateu. Estranhaço. Ver. Weird. Ui, será que ele vai ativar? Ah, não. Errou ele também. Quer ver se ele ativar o defender sem dano ali. Vou ficar surpreso se ele conseguisse. Eu acho que ele vai dar Valkyria, né? Vou esperar, e só depois eu vou dar habilidade. Cadê Valkyria? Boa. Eu tava tentando baitar a Valkyria pra dar broca depois. Porque ele gastou a torre bomba e eu daria broca aqui na frente, depois ele gastar a Valkyria. O broca ele vai dar o dano na torre bomba, né? Isso aí pra matar, vou dar ali a bola de neve nos esqueletos. Por favor, que nem precisou lhe dar, porque a torre bomba tava viva. Tá. Eu acho que ainda tá muito perigoso. Esse jogo ainda tá bem perigoso. Não acho que seja uma situação boa que eu tô não aqui. Ele vai dar rainha no time. Dá um fantasma aqui logo. Dá mago elétrico. Você pra essa rainha morrer. Tá. O ideal seria ter o arqueiro agora, né? Espero que ele tente predictar um arqueiro aí. Mas acho que ele não vai tentar não. Tô saindo na mão de qualquer forma. Tá. Vou dar aqui Cavaleiro Dourado com habilidade.
tá. Ali não vai dar em nada, né? Depois. Eu já vi uma valquíria, tá? Se o carrinho de canhão ajudar pelo menos um pouquinho, tá? Não vai ajudar. Acho que vai pegar uma na torre, beleza. Pegou duas ali, porque o carrinho matou o espírito de fogo antes. Beleza. Dá o cavaleiro dourado aqui só pra tancar. Da habilidade dele agora. Ok, aqui eu consigo dar arqueiro na Valkyria. Muito bom. Acho que GG. Bom jogo. Daqui a própria. Começo de temporada, então não tem que empatar. Ah, não, eu não empato com ninguém. Começo de temporada. Só com um cara, por exemplo, sandbox, porque ele não entende muito. É difícil explicar pra ele por causa da linguagem, tá ligado? Mas mesmo com meus amigos eu não empato, não. Wallace, Samuel, ninguém eu empato em início de temporada, não. A Band snipe pra você, ele tava. Cara, ele snipe todo mundo, velho. Normal. Não tô preocupado, tá ligado? Por que não manda chorinho quando que eu faria isso, velho? What the fuck? Eu já respondi, Júnior. Júnior. Eu já respondi, eu sou mal e. E o Wallace, para aí de spamar, por favor. Sandy é tão fofo, né? Mano, ele é muito fofinho, velho. Pior que é mesmo. O cara é muito gente boa. Ô, Eri, mano. Pelo amor de Deus, velho. Não é nem pra falar merda, tá ligado? Mas fala só uma vez. Não spama, não. Você tá falando essa merda tem tempo já. Eu tenho quase certeza que o nome desse cara antes disso era só o X-Gamer, velho. Nem zoando. Pô, ele trocou, velho. Que é isso, perdi um fã, família. É isso que a desumildade faz. E descobriu o meu verdadeiro eu. Se arrependeu de ser meu fã. Já foi ele com a skill na ponte. Usou todo o seu cérebro e habilidade ali pra dar todo esse dano. Ah, meu Deus, escorregou. Era pra ser só na frente ali, um pouquinho mais no cantinho, mas não tão assim. Acabou que nem foi tão ruim. Ele meio que empurrou a rainha ali. Então tá bom. Aqui um carrinho. Boluda de neve. No momento que o coração para. Vamos ver se ele dá servos aí. Deu exército, tá? Boluda de neves. Dá um cavaleiro dourado pra tancar. Tanto o cemitério quanto a rainha. Vou dar esse aqui atrás, velho, porque ele não espera atrás. Nossa, olha o cavaleiro dourado. Que carta maravilhosa, velho. Adoro. Nossa, não. Mano, não bateu nem um pouquinho ali, velho. Gigante comeu todo o dano.
Guloso. Jogando tudo guloso, pai. Uma bola de nave ali. Esperar que ele não tenha habilidade aqui, né, velho? Se ele tiver um pouquinho encrencado. Vou usar um termo assim de velho. Ele vai provavelmente dar um gigante pra um arqueiro, vamos ver. Não? Tá, aqui eu vou proteger uma galera. Ok. Esse gigante vai voltar ali. Vamos ver se eu ganhei aqui. Ganhei. Uau! Ô galera, bora parar de reclamar aí dos mods, véi. Eles estão trabalhando de graça. Por amor à bandeira, à camisa. Mano, quem falar mal dos mods, realmente, velho. Eu acho justo tomar timeout. Não ban, timeout. Donates, obrigado, gadinhos. Obrigado pelos R$2, Rian Batista, velho. Muito obrigado, tamo junto. Na verdade, a gente tá bem separado, né, cara? Você tá aí do outro lado da tela, mas tranquilo. Mods, vocês são os melhores. Qual shampoo você usa? Tudo que eu uso é da Pantene, cara. Shampoo, condicionador, creme capilar, desodorante, roupa, tudo da Pantene. Garoto propaganda. Ele ativou, hein? Olha que menininho safadinho. Interessante. Não são muitos que dominam essa ativação, tá? Ele é um safadinho, a gente já sabe aí. Tá, aqui um arqueiro. Obrigado, Túlio BR, por virar um apoiador, velho. Tamo junto, muito obrigado. Obrigado por apoiar essa live. Incrível e maravilhosa. Qual é o seu estado? Eu sou do Ceará. Cara, eu tô falando um pouquinho menos hoje, gente. Porque eu tô quebrado da academia, né? Fudeu assim. Eu vi com o canário. Cara, ele tava fazendo live até um dia desses na Twitch, mas não sei o que aconteceu com ele. Vidas de mortes importam. Que é isso, gente. Coitados dos mods, velho. Tratem eles como gente. Podem não ser, tá ligado? Não, tô zoando. Tentem tratar. Estão fazendo tudo por amor. Eles amam vocês. Na verdade, eles me amam, né? Mas também quem não me ama, vamos ser sinceros aqui. Ser sinceros e precisos aqui, né? Quem não me ama? Boa pessoa não é. Tá, lá vem uma carruagem ali. Carreta. Carreta furacão do Clash ali pra fazer o push. É um arqueiro do safadinho pra dar um dano ali inesperado. Cara, vai ser difícil de eu passar aqui. Isso aqui vai estar bem complicado, eu diria.
Que eu vou ter que predictar o pescador dele, velho. Predictar não, mas pelo menos dar uma broca aqui pra ele não achar nada. Deixar tudo aqui na minha área da arena, que é onde o carrinho paga mais valor. Gastou o relâmpago, já é bom. Gastei a habilidade ali. Um jeito meio merda. Aqui eu vou tentar puxar o pescador dele e tentar dar um arqueiro, velho. Vamos ver se ele tirar o pescador ali. Beleza. Aí vai alinhar com o meu arqueiro. E eu vou pegar na torre. Porque eu não preciso da broca na torre. Eu preciso do dano do arqueiro. O dano da broca nunca vai colar com esse... esse Dark Prince aí dele. Tá, aqui eu vou dar um arqueiro. Tranquilo. Dá uma galera aqui, já dá outro carrinho aqui. Okay. Botar aqui pra tancar um cavaleiro dourado. Ai meu Deus. Tá. Ai não. Perdi. Ganhei. Caramba. GG's. Pensei que eu ia perder. Isso do arqueiro foi massa. Então, eu nunca tinha feito não, mas eu pensei agora em fazer. É bom pra treinar, porque fazer esse tipo de jogada. Ser criativo. Eu gosto de arqueiro porque é um carta que ser criativo ajuda bastante. Ah, eu vou até gravar depois esse clipe pra postar em algum lugar explicando a jogada. Twitter, sei lá. Obrigado pelos 1,90 roupia, velho. Obrigado. Tamo junto. Salve Mohamed Fault. Pensamento top com arqueiro. Cara, você acredita que eu não sabia jogar de arqueiro até ano passado? Quando a gente voltou pra... Quando eu voltei a jogar... Que eu tava na PEN, quando eu jogava 2v2, tipo, o primeiro duplo era o Wallace e Sweep, né? Eles jogavam 2v2, e eu treinava 2v2 com eles, jogando com o Vitor 7-5. E toda vida que tinha um deck de arqueiro, eu pedia pro Vitor usar, porque eu não sabia jogar de arqueiro. Eu não sabia alinhar e tal, não sabia, não tinha essas ideias de jogada. Eu fui aprendendo tudo na raça, treinando. E hoje em dia, eu treinei bastante com arqueiro, tanto que, pô, quem não viu aí o meu último clipe de arqueiro... Com o Mineiro Tornado, eu postei no chat como um no chat não, no canal como um shorts. E fiz essa jogada agora. Que era uma carta muito legal, velho. Aí a questão ali era a ideia. É, se eu der broca, broca provavelmente não vai chegar. Porque além de ter a torre ativada, ele tem... Tem sempre alguma coisa, tem um... Ou ele dá pescador em cima e tronco, ou ele dá um Dark Prince, então não quer chegar. Aí eu sabia que ele ia dar pescador, dei a broca pra puxar o pescador, porque a broca é uma construção. Então eu posso jogar ela aqui em qualquer lugar, o pescador vai pra cima dela. E aí eu sabia que quando ele viesse pra cá, ele ia alinhar com aquele arqueiro que eu dei ali na ponta. Aí eu dei bastante dano, mais do que eu teria dado se eu tivesse só tentado jogar ele diretamente na... Eu acho que ele vai tentar ativar, eu deveria... Não sei o que eu deveria fazer, talvez uma bola de neve ali, predict. Ele tá de bait, inclusive. Tá, vou dar um arqueiro aqui. Eu vou dar uma bola de neve pra alinhar de novo. E o arqueiro dá mais dois hits. Por que eu dei essa bola de neve? Porque o meu carrinho tá aqui, então se ele der... É, barril de goblins, o carrinho ali vai ajudar a matar. Deu princesa, eu vou dar fantasma. Se ele der barril, eu dou mago elétrico com esqueletos. Ai, errei o time. Tomei um hit. Tá de boa. Vou dar ali o arqueiro de novo. Beleza, 3 hits já tá muito bom. Felizmente ele ativou ali, né, velho? Ativação ali não vai ser muito interessante, não.
Tá. Eu vou dar o Cavaleiro Dourado, porque se ele der barril, eu só dou habilidade. Ele mata os três goblins. Então meio que eu tô prevenindo aqui que ele ataque enquanto eu jogo ele atrás. Aqui um carrinho. Deu barril, só. Ela não timei bem, então eu vou tomar um hit. Mas com um bom time eu não tomaria nenhum. Vou dar ali a broca. Eu já vou dar o arqueiro aqui. Que eu sei que não tem nenhum benefício eu esperar ali, porque ele ia dar um predict de arqueiro, então eu não ia conseguir nada mesmo assim. Provavelmente vai vir uma Tesla, então eu vou dar um carrinho de canhão. É, tentei pegar a Tesla, mas ela nem veio. De qualquer forma, tá tranquilo. Agora também foi mal timeado. Tranquilo. Acontece. As melhores famílias. Tá. Aqui eu tenho que aproveitar do bug do Cavaleiro Dourado. Eu tenho inferno, vai focar nele, mas aí eu vou dar a habilidade. E ela vai desfocar, porque ele tá bugado, né? Aqui ele vai dar provavelmente de uma Valkyria. Eu acho que eu dei um valorzinho ali pra ele de foguete. Não sei se ele consegue pegar. Acho que sim. Mas eu não acho que ele vai dar. Tá. Aqui tanto faz um de dar a bola de neve, porque o arqueiro vai ajudar. Então não precisa de time. Ele tá ali ainda. Joguei essa bola de neve bem de boa, despreocupado mesmo. Aqui eu vou dar habilidade, veio o foguete. Pegou ali, infelizmente. Vamos ver se ele dá uma Valkyria ali no lugar onde eu consiga pegar um arqueiro. Consegui. Três hits, não é o suficiente. Tô um pouquinho preocupado agora, né? Obviamente, vou dar aqui um fantasma. Deixa eu vou dar aqui um carrinho de canhão com esqueletos aqui. Não vou dar ele mais pra trás, porque senão ele simplesmente vai me dar um foguete, né? Por ali. Vou dar o ferro. Aqui eu vou ter que proteger. Errei o arqueiro ali. Joguei mal. Ai, GG. Tá, eu entreguei essa. Eu errei muito, eu errei muito essa partida. Mas GG. Live vai acabar mais cedo, não. Não que eu saiba. Quanto tempo tá de live? Cara, assim, o meu cansaço hoje não é nem mental, como geralmente eu tenho nas lives. O meu cansaço hoje tá físico, eu tô muito quebrado, velho. Mandei um superchat aí, Lucas. Tá, eu já olho, gente, desculpa. Eu já olho. Cara, meu ombro tá quebradaço, velho. Só queria uma massagem agora. Se a Ariete vai conectar, mas não tem problema não. Preciso do Cavaleiro Dourado, porque senão ele vai só zapar ali. E o carrinho não vai conectar. Beleza. Tranquilo.
Ai, errei. Errei, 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 errei. Isso é horrível, isso é horrível. Meu dedo deslizou. Ai, cara, que meu dedo deslizou, velho. Vocês viram, né? Tava com ele segurado aqui, ele foi pra cá. É uma broca pra proteger o carrinho. E nem proteger. Também de qualquer jeito não vai defender a peca ali. Vou dar o cavaleiro dourado. Ver se o destroyer tá tentando tomar arqueiro. Eu acho que nem tem. Ele tem arqueiro, eu não vi. Não prestei atenção não. Não fosse ideia se ele tem arqueiro ou não. Ah, atenção. Nossa senhora, velho. Esse meu ombro aqui tá doendo, não é brincadeira não, tá? Tá. Eu consigo defender tranquilaço. Esse veneno dele foi bem ruim. Acho que é GG isso aqui. Didis. Já já 45k, sim. 7k do que medão. O quê? Não entendi. Top que eu tô aqui. Acho que top 1BR tá bom pra terminar. Nossa, esse cara tá muito alto, né? Ai, me sacaneia. Top 2BR termina a live? Aí é só uma partida, né? Aí não sei. Mano, você é muito bom. Obrigado, Joaquim, mas eu acho, nem acho que eu esteja jogando bem hoje não, velho. Pô, ainda bem que eu comecei a academia logo, velho. Se eu tivesse que jogar uma CRL, um campeonato nessa situação aqui, velho, tá difícil até de mexer os braços. Tá acabado. Nossa senhora, velho. Nossa, o shape. Nossa, é louco, acabei de começar, velho. Que shape. Se vocês quiserem ver como eu era 3 aninhos atrás, quando eu fazia academia mesmo direitinho. Inclusive, quem não me segue no Twitter, segue lá, tô quase chegando aos 50 mil. Deixa eu ver se eu acho aqui nas fotos. Ah, eu posto meus clips lá. Quem quiser ver. As piadas e tal, merda. Cadê? Aqui, ó. Não malhava. Tá, não tá. Meu Deus do céu, olha esse braço e tal. Mas eu tava normalzinho, tava bonitinho meu corpo. Meio magrelinho e tal, mas tava bonito. E tinha cabelo curto também. Top. Quem não me segue lá, olha o arroba. Tá na overlay. Sou mais hétero, que isso? Isso aqui era splash ali. Salve, nunca... Pô, salve, Switch. Tamo junto. Nossa, que é isso, velho?
É isso, gente. Cadê a decência? Humilha um player com emote. Mano, quem se humilha com emote de 21? Não sei. Tá fudido. Alguém me manda emote de 21, eu digo, tá bom, amigo. A galera usa pra zoar o dessa IL, viu? Também usa, tá aqui nos meus emotes, ó. Ele vai dar rainha aqui, provavelmente. Ui, barril de bárbaros. Só pra eu pagar de mentiroso, tá? Cara, vai ser um inferno aqui essa partida. Vai ser difícil pra uma desgraça de eu dar dano agora. Nossa senhora, o bebê dragão colou. Me lasquei. Olha esse valor de veneno. Duro, hein? Bom tornado. É, a vida é dura, irmão. Só. De qualquer forma, eu me lasquei aqui. Me lasquei bastante. A habilidade ali tá aqui bem cedo. Então tá bom. Como é que... Toda vida que eu tentar pegar um arqueiro, ele vai dar um tornado, tá ligado? Eu nunca consigo pegar um arqueiro muito bom. Eu vou tentar ficar dando uns arqueiros meia boca pra dar só um hit pra ele nunca dar esse tornado. Eu vou mandar o baby pro outro lado e tentar defender aqui. Da habilidade aqui que ele vai dar cemitério. E a habilidade da rainha dele ali. Tá, não vou tomar muito dano nesse cemitério em específico. Beleza, deu um hit ali, muito bom. Eu vou usar a habilidade pra baitar ali o barril de bárbaros, pra ele não poder dar no... na Brock ou da bola de neve aqui. Beleza, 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 beleza. Ah não, o baby veio pra esse lado, tranquilo, vou ter um trabalhinho aqui a mais. Não é interessante. Aquele esqueleto ali tá me engolindo. Aquilo ali ia ser tão... Aquele arqueiro ali ia ser tão gostosinho, velho. Me lasquei, tá? Já era bem, bem difícil a matchup. Tem contrato de stream com o YouTube? Não. Ai, quanto eu perdi? Uns 40 e pouco, 33. Tranquilo. Pra pegar top 2 BR e terminar a live. Acho que é justo. Deixa eu botar esse deck aqui. Superchat, deixa eu ler. Cadê o superchat? Não tô vendo aqui não, mano. Desculpa. Não tô conseguindo ver aqui não, superchats. Deu só por aí. Coringa aqui na live, velho. Que isso. Mãe ri muito alto, eu sei, eu falei aqui pra ela.
Essa live aqui é sacanagem, velho. Todo dia é isso, bicho. Ele ativou, mas eu não sei se essa ideia dele vai ser boa não, porque eu tenho infernal aqui. Eu acho que pode dar um pouquinho ruim aqui pra ele essa ideia aí de ativar. Não sei se compensava muito não, tá? Eu acho que eu ganhei. Vamos clicar ali. Salve, Switch. Já mandei dois salves pra você ver. Aqui. Ele vai tentar ali um bowler cemitério. Tá bom. Acho que dá pra defender aqui. GG. Senhora, velho, meu ombro tá destruído. Salve. Acho que vem carta nova na próxima. Não, não. Acho que se eles forem lançar uma carta nova, vai ser lá pra metade do ano, pro final, talvez. Salve Pedro Henrique. Salve Marcos Henrique. Bruxa Sombria deveria soltar. Não, Deus me livre, deu Bruxa Sombria. Por causa do Golem, tá ligado? Porque esse homem tá doendo. Foram meus primeiros GG de academia. De volta assim. Depois de uns anos, então. O ombrinho tá pedindo socorro. Aqui eu consigo ativar, né? Só que com a pirotécnica, ok. Eu acho que é corredor. Mas também pode ser, sei lá, X-Best. Ou GG Real. Só pode ser qualquer bosta. Aqui eu vou dar aqui um. Spy X-Best, né? Ele não tem cara de jogador. Ele tem nome de jogador de X-Best, tá ligado? Camacho da X-Best. Ele tem cheiro de jogador de X-Best. Acho que eu vou descobrir agora se é X-Best ou não. Pelo feitiço que ele vai dar ali, não. É, não deu nenhum feitiço, então não tem como descobrir. Ui! Bota que ele tá sem elixir, tá?
Mas eu não vou arriscar o jogo, não. Jogar safe. Como eu tô com bastante vantagem, deixa eu passar relâmpago se ele der a Tesla antes. Não deu, deu foguete. Deve ser X-Besta mesmo. Ui. Interessante. Deixa eu dar um espírito elétrico aqui pra não entregar esse jogo. Eu já comecei a entregar. Né? Que eu já tô entregando. Tá tentando pedir X-Besta ali, não rolou. Agora a minha vida está ficando séria. Vamos acabar logo isso aqui pra eu ir jantar, ir pro banheiro, fazer essas coisas legais aí. Vamos falar agora. Mas eu preciso ganhar, né? Esse amigo dá um foguete ali, imagino que não. Não está com as bolas hoje para tal ato. Ah, espetou. Ai, beleza. Espetou, que fez a boa, pensei que não tinha feito. Opa. Interessante aqui. A atitude do amigo. Doutora Amadora. O meu arqueiro aqui. E o barril de Bárbara na. Ah, pirotécnica. Você me falou, velho. Como ele deu ali atrás, eu vou dar um MK já. Deixa eu dar um relâmpago ali. Como ele vai ter que dar o foguete, eu já vou atacar na. Oxi. Fala. Ele vai querer beitar pra eu não poder dar atacar ali. Tentar atacar mesmo assim. Beleza. Eu preciso agora de um. Tem uma conexão ali. Não, perdi mesmo. Ai, velho, mais uma. Só quero ir descansar. Cansadaço, velho. A gente acha que não. Essa meta aí. Esse negócio de meta aí não tá com nada, não, velho. Eu queria fechar. Eu vou fechar a live, gente. Eu tô realmente muito cansado, velho. Desculpa. Tô com dor e fazer live com dor não é legal, não. Muito obrigado, Cosme, velho. Beijo. Tamo junto. Valeu, gente, todo mundo. Obrigado quem puder me seguir lá no Instagram. Eu agradeço bastante, Lucas e Rocha com 2S. No Twitter também. Que eu já tô quase com 50k lá, no Instagram tô quase com 12 mil. Então, quem puder me ajudar aí com as minhas metas e. Esqueci o que eu ia falar. Ajudar com minhas metas e também seguir, pra vocês não perderem conteúdo, não perderem. As lives, as minhas interações com vocês, meus clipes e tal. Só seguir lá pra não perderem nada. Muito obrigado, um beijo pra todo mundo e obrigado pela live. Obrigado por estarem aqui no chat.